a Nova Orquestra Filarmônica de Goiás, que foi recriada em janeiro de 2013, apresentou um calendário vasto de apresentações durante todo o ano passado e este ano sofre uma grande promoção, trazendo 50 instrumentistas de todo o Brasil para compor o quadro fixo da orquestra e se apresentarem durante todo o ano de 2013, num calendário com 42 apresentações musicais. Nós abrimos um processo seletivo, divulgamos em rede nacional e tivemos mais de 260 músicos inscritos de todo o país, alguns de fora do país. 160 foram selecionados para preencher as 50 vagas e as audições práticas que eles vieram até Goiânia, no Centro Cultural Oscar Niemeyer, tocaram, mostraram o repertório exigido nas audições para uma banca examinadora fixa e móvel de 6 membros, que definiram então quais seriam os instrumentistas que ocupariam essas 50 vagas. Hoje vocês passam a conhecer, a partir do dia 18, com vasto repertório durante o mês de maio, junho, uma turnê estadual no mês de julho, vocês passam a conhecer esses 50 músicos que foram escolhidos. Nós temos como regente titular da Nova Orquestra Filarmônica de Goiás o Eliseu Ferreira, que é um grande maestro daqui do nosso estado, que tem desenvolvido um trabalho extremamente importante frente à Orquestra Sinfônica Jovem do estado de Goiás. Tem levado essa orquestra jovem para todo o mundo, em turnês internacionais, já fez uma turnê internacional pela Europa, fará uma pela Ásia, e ele então, com a sua experiência toda dentro do governo do estado, vem a contribuir e complementar o trabalho do diretor artístico, que é o professor de violino da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás, o Alessandro Borgomaneiro. Então os dois, eu costumo dizer que se complementam, formam uma simbiose muito interessante e irão se apresentar juntos no palco hoje nesse concerto de abertura. a gente gere o projeto de forma muito profissional. Foi criada pelo governador Marconi Perillo uma superintendência na qual eu assumi esse cargo. Foram criados cargos de gerências e assessorias para a orquestra e assim a gente administra esse grupo aí de 50 músicos e 2 regentes. Olá, eu sou a Cristina e a minha dica cultural para o suprassumo é o Morro do Além. Eu tenho uma história com o morro que vem de muitos anos. Desde 1986 eu frequento aquela região e era o meu refúgio. Depois das trocas de curativo no Hospital de Queimaduras, eu buscava a paz e a tranquilidade daquele lugar. Ao longo do tempo, eu fui criando uma relação e passei a frequentar esse lugar também durante o pôr do sol e o nascer da lua. Para quem ainda não visitou o morro, aquele lugar é mágico, é exuberante. E Goiânia, como uma cidade plana, traz uma paisagem inédita. De lá você pode ver toda a cidade, a maravilha que é a cidade de Goiânia e também observar o céu grandioso do Planalto Central. Convido você a visitar esse lugar. Morro do Além é um lugar mágico. Eu tenho certeza que você vai adorar. Essa é a minha dica cultural para o suprassumo. Morro do Além.